E aí, já quero saber como tá o climinha. Porque por aqui o clima já começou a ficar bem friozinho e nada melhor do que uma comida quente para esquentar, né? E eu vou te mostrar como preparar uma deliciosa rabada que desmancha na boca, acompanhada de um pirão sensacional, bem fácil de fazer. Agora já vamos aqui pro fogão. Aqui na minha panela de pressão eu vou colocar 1 kg de rabada. Eu retirei o excesso de gordura dela e aí eu vou colocar meio limão. Suco de meio limão espremidinho aqui, ó. E coloco água quente até cobrir. Coloco também um pouquinho de sal. E vou esperar essa água ferver. Depois que começar a ferver, eu deixo por 15 minutos. Vou colocar a tampa, mas sem pressão. Só para começar a ferver mais rápido. Porque assim vai sair mais ainda o excesso de gordura dessa carne. Passado esse tempo, olha só, sai bastante gordura aqui na água, posso desligar o fogo e aí eu vou escorrer. Aqui na panela de volta eu coloco um pouco de azeite, 4 dentes de alho, 1 cebola, esperar dar uma leve dourada e essa cebola começar a ficar transparente. Trago de volta a rabada e coloco aqui. E agora eu vou temperar com um pouco de sal, páprica defumada, coloco também um pouco de açafrão, colorau e também um pouco de pimenta do reino. Se não gostar, pode deixar de fora. Acrescento um tomate, 3 colheres de sopa de molho de tomate, coloco água até cobrir aqui, ó, dou uma mexida e experimento o sabor. Se precisa de colocar mais um pouquinho de sal, não é necessário colocar muito, porque a gente já deu uma fermentada nela com um pouco de sal e também quando reduz esse caldo o sabor fica mais apurado. Então não enche de sal aqui nesse primeiro momento, que depois lá no final você pode dosar esse sal se faltar. Pra mim aqui tá bacana. Vou tampar a panela agora com pressão. Aí eu vou deixar em fogo médio, cozinhando por 35 minutos depois que pegar a pressão. Já vai me contando de onde você tá me assistindo preparar essa gostosura. Ó, terminou de sair a pressão, bora ver como é que tá. Que coisa bonita, gente. E o cheirinho que tá nessa cozinha? É isso que eu tô falando. Maravilhoso, tá? Papai. Pra finalizar, eu vou colocar um pouco de cheiro verde aqui, ó. Isso. Show de bola. Dá uma misturada. Olha, tá desmanchando. Tá, nossa, soltando. Vou até mexer devagar aqui. Soltando pra osso. Pra não soltar tudo desse osso antes da gente se deliciar. Aí aqui agora, ó, pega uma outra panelinha. Vai fazer o quê? Vou fazer o pirão. Nossa, tem que usar esse caldo que é cheio de colágeno pro pirão. Olha isso. Pirão de rabada, gente. Top, olha, demais da conta. Eu gosto, viu? Você gosta? Eu vou mentir, não. Eu gosto demais. Tira parte desse caldo. E aqui vai o segredinho, gente. Pro pirão dá sempre certo, sem correr o risco. Ali eu já posso até ligar o fogão. Uhum. Vai começar a esquentar ali a água. Água, não, caldo, né? E aqui o que, que eu vou fazer? Eu tenho 1 xícara de água para 1/2 xícara de farinha. Eu tô usando farinha amarela, mas pode ser branca também. Uhum. Jogo aqui e vou hidratar essa farinha na água. Mas por que você faz isso? Porque se eu jogar a farinha diretamente lá naquele caldo que está bem quente, corre o risco da gente embolar, juntar aqueles bolos de farinha. E aí não vai ficar aquele pirão lisinho. Então eu hidratei aqui, ó, a farinha na água e posso jogar de uma vez aqui dentro. Entendi. Aí é o segredo pra não embolar isso. O pirão. Isso. E agora é só ficar mexendo bem até engrossar. Como eu coloquei mais água aqui e farinha, o que, que eu posso fazer? Posso experimentar o sabor pra ver se é necessário acrescentar mais um pouquinho de sal. Nesse caso aqui, não foi necessário. Então é só continuar mexendo aqui, ó. Até engrossar. Isso. Em fogo médio ou em fogo baixo pra ir cozinhando devagar. Mas aí pode engrossar no ponto que a pessoa quiser. Que é mais... Isso. Se você começar a cozinhar essa farinha aqui, você achar que o pirão ficou muito grosso, você pode colocar mais água, se você gosta daquele pirão mais ralinho.
Se você acha que ficou muito ralinho, você pode colocar mais um pouquinho de farinha em um potinho com uma gotinha só de água, hidrata rapidinho ali aquela farinha e joga aqui novamente para engrossar. Mas não joga a farinha aqui de uma vez não, para não correr risco de ter aquele pirão embolado cheio de bolinhas de farinha cozida aí no meio. E aí, gente, olha só. Eu gosto dele nessa consistência aqui, ó. Olha só como é que ficou. Eu também gosto. Maravilhoso. Daquele jeito que eu falei, se quiser ele mais ralinho, pode colocar mais água. Se quiser mais grossinho, pode colocar mais farinha hidratada ali na água. Ou, então ou misturar bem até ele endurecer, né? Um pouco. Aquele isso, fino. Porque quanto mais você vai cozinhando, mais ele vai engrossando também. Ah, talvez nem precisa colocar a farinha. Isso, mas lembrando que quando ele começa a esfriar, ele engrossa mais ainda. Então agora aqui, ó, eu já vou colocar em uma vasilhinha. Olha isso. Que gostosura, hein? Que textura maravilhosa esse pirão, né? E o meu pratinho já está pré-montado por aqui. E agora é só pegar aqueles pedacinhos de rabada, gente. Ah. E deixando esse prato mais charmoso, olha isso. Desmanchando. Desmanchando literalmente. Que prato lindo, hein, Tati? Perfeito, agora só vou colocar o pirão, né? Vou pegar uma outra conchinha aqui, ó. E eu vou arrumar um espaço. Na frente cabe. Na frente aqui? Cabe, ó. Ai, que pratada boa essa aqui. Com esse friozinho, gente, isso aqui vai aquecer de uma tal forma e deixar todo mundo com gostinho de querer mais. Porque é o que a mamãe vai fazer porque ela tá com fome. Tá com friozinho, a fim de me aquecer. Olha só, chega mais. Olha. Nossa, desmanchou. Vou experimentar aqui os dois primeiro, o pirão e a rabada. Ah, vem um pouquinho de couve, tem? Desmanchando. Porque tá quente, a gente quer nos aquecer, mas também quer queimar a língua, né, gente? Deu água na boca. Deu água na boca? Deu amor de ladinho aí. Nossa Senhora. Se você tiver com água na boca também, já deixa essa receita salva. Prepare aí pra família se aquecer. Então tá com vontade de repor o seu colágeno. Aqui, ó, a rabada é cheia de colágeno nesse caldinho dela. Faça por aí quando quiser, posta sua foto, marca no Instagram, arroba receitas da Tata. Se é novo aqui no canal ainda, não conferiu as minhas receitas, se inscreva, marca o sininho ativando todas as notificações. Porque aqui tem receita fácil, prática, saborosa pro almoço, pro lanche, para o jantar, para fazer e vender, ganhar uma renda esse também. E aqui tá na hora da refeição e nós vamos ficar nos deliciando até acabar, olha. Ah. Que é isso, Brasil? Faça por aí, gente. Tchau.